Ela acaba muito rápido. Foi? Não, quer dizer, tá zoada. Vou, cara. Miguel, sim, Miguel. Se você não percebeu, nem o horário ele tá passando. Nem o horário tá passando. Ah, não vou, não. Foda-se. Tá, filho da puta. Frente. Embora. Não, Miguel, eu já vi um negócio, Miguel. Eu já vi um negócio que é parecido com um negócio que me traumatizou um tempo atrás. É sério, Miguel, não tô brincando, não. O que pode fazer? O que pode fazer? Ficar aqui, Miguel, como não tá dando merda? E eu sei que mesmo, eu acho, Miguel, que o relógio tá quebrado, quase que o horário tá passando sim. Então, Miguel, o que a gente pode fazer é ficar parado esperando a noite acabar. Tá bom, falou. Vai, aluno. É essa? Eu nunca tenho negócio de poder. Ah, amigo, tu não vai dar, não. Bela, tu já tá quase terminando a bateria? Até chegar lá na bateria da lanterna já vai ter acabado. Pô, amiga, mas pelo que eu percebi, Miguel, pelo lado bom, Miguel, se ela ficar apagada, pelo visto ninguém ataca. Eu tenho certeza que isso aqui é mecânica de jogo de FNAF. Eu tenho certeza que quando a gente for acender a luz, o bicho vai matar a gente na hora. É que nem no final, quando entra o bicho na sua sala e você levanta a câmera, ele te mata. Agora o negócio é, sabe? É que a gente não tem certeza se o horário realmente tá passando. Às vezes só o relógio quebrou e o horário tá passando. Ah, vai tentar, vai acender a luz pra gente morrer. Não é todo mundo, não. Foi. Ah, cara, me dá um cansei disso, cara. Eu já cansei disso, vou ficar dentro da sala. Pelo menos ela já vai acabar a bateria, amiga. Se eu ligar ela acaba. Ó, acabou. Eu não, caguei. Eu não quero. Não quero. Não, não quero, cara. Você quer minha lanterna emprestada? Tá com metade da bateria, eu tava brincando. Quer emprestado? Então toma, como foi pra dropar? Deixa eu tentar. Tá,
Vai que dá, né? Vou tentar tudo. Quero mais jogar essa porra, cara. E tipo, eu tô aqui só porque eu quero mesmo, porque eu poderia já ter saído do jogo e desligado a ligação. Eu já tenho que ir dormir, cara.